De onde viemos? A ciência e a fé oferecem perspectivas fascinantes. A ciência, com o Big Bang, descreve a expansão do universo há 13,8 mil milhões de anos. Evidências como o fundo cósmico de micro-ondas sustentam esta teoria. Focamos no como e quando da existência, através de processos observáveis e mensuráveis. A fé cristã vê a criação bíblica como uma verdade teológica profunda. A ordem e complexidade do universo, mesmo o Big Bang, refletem a inteligência de um Criador. A ciência desvenda os mecanismos, mas a fé aponta para o propósito e o porquê de tudo existir. A ciência busca explicações verificáveis e leis naturais. Atribuir a um Criador o que não compreendemos é uma lacuna na investigação. Continuamos a explorar os mecanismos do Big Bang, baseados em evidências e razão, sem necessidade de intervenção sobrenatural. A fé oferece significado e propósito que a ciência não aborda. O universo não é um acidente sem sentido, mas uma criação intencional. Ciência e fé são caminhos complementares para a verdade, enriquecendo a compreensão humana. Agradeço à doutora Sofia. Fé e ciência partilham a busca pela verdade. Juntos, razão e espiritualidade enriquecem a experiência humana. Agradeço ao Padre Elias. A ciência explora mistérios com rigor, respeito à busca por significado da fé. Que continuemos a dialogar e aprender. Deixe o seu like, inscreva-se no canal e comente. Vamos descobrir juntos o que ainda ninguém descobriu. Axioma Nexus, onde a ciência encontra o espírito.